Revendo o mestre Siciliano de Carvalho. Então agora a gente sai de Senhor do Bonfim e vai para Maragogipe, né? Terra com grande tradição de bandas também. A gente vai homenagear aqui o compositor Heráclio Paraguaçu Guerreiro. Ele vai tocar uma peça. A gente vai executar uma peça, uma das suas obras-primas, né? Um passo sinfônico, Rabi da Galileia, uma das suas últimas peças, em homenagem a Jesus Cristo. Thank you.
em Maragogi, a gente acha justo tocar uma música da banda Sertão Importante Sertão, de Feira de Santana, nada mais justo do que fazer uma composição de um maestro de banda, né? De Feira de Santana, e viveu no início, até meados do século passado. É, apesar de, infelizmente, ele ser bastante desconhecido, principalmente na sua própria terra, né? Mas a gente vai executar uma obra-prima também dele. Eu estou falando de Tertuliano Santos, compositor feirense. A gente vai executar sua fantasia em Botirama, País das Flores. Thank you.
também com o Guia Filarmônica lá na cidade de Irará. Fica essa homenagem a nossos mestres e às nossas mães. Agora, nós vamos tocar, variar um pouquinho, fazer a segunda parte com uma peça que vai ser uma fantasia também. Agora vai ser uma fantasia para fazer uma amostra do que a gente vai fazer na turnê do Douglas, o que a gente vai levar para o pessoal. Assim como o repertório de banda, a gente está pensando também, a ideia é levar um repertório acessível a todos. E agora a gente vai fazer uma fantasia, mais uma vez, só que agora utilizando alguns temas animados, temas conhecidos assim da televisão, assim, de desenhos infantis, a gente vai levar também porque tem um público infantil, pessoal. Então a gente vai tocar também uma peça para fazer essa amostra. Temas animados, uma fantasia, uma singela fantasia de minha autoria. Thank you.
E assim, nossa apresentação está chegando ao fim, né? Agora, mas a gente preparou também o último número. A gente vai fazer o último número de um grande arranjador brasileiro, um grande músico pernambucano, né? E suas obras são tocadas por várias bandas, várias orquestras, né? Nós vamos fazer uma homenagem aqui ao Maestro Duda, José Luciano da Silva, Maestro Duda do Recife, e a gente vai tocar para vocês a Suíte Pernambucana de Busto.
Thank you.